E aí, pessoal, tudo certo? Hoje eu vou apresentar para vocês a nova luminária solar inteligente com sensor de presença, acendimento automático, mais controle remoto. Eu estou aqui em mãos com duas cores diferentes, a branco quente e a branco frio. Eu vou fazer um unboxing, vou mostrar montando o equipamento, além de fazer os testes para vocês também, para ver se realmente vale a pena ou não. Esse produto é da marca Oversun, lançamento da empresa, e eu já estou com eles aqui em mãos para mostrar para vocês. Eu sei que vocês gostam bastante. Tem outros vídeos aqui no canal de outros equipamentos Oversun. Se você quiser ver, eu vou deixar o link aqui na descrição. Agora, sem mais enrolação, eu vou abrir a caixa aqui para mostrar para vocês como que vem o equipamento. Primeiramente, eu vou mostrar como que é a caixa dessa nova luminária. É uma caixa bastante clean, pessoal, e olha que bacana. Vem lacrada, ó. Então, você comprando aí, chegando na sua casa, ela vai vir lacradinha. Aqui atrás da caixa mostra algumas informações do equipamento, além de informações técnicas, informações da quantidade de lumens, bateria e etc. Vamos primeiro romper o lacre de cima. Isso daqui é bem interessante, né, pessoal? Uma caixa bem clean. Ó. Tirei então os dois lacres, o de baixo e o de cima, e vamos abrir aqui para ver como que vem o equipamento. É muito legal essa forma de interação que a gente tem com o produto, né, e a caixa, que agora eles vêm assim, ó. Tiramos da caixa e olha que bacana, né? Parece que a gente está abrindo um celular, etc. Bem interessante essa abertura da caixa. Gostei bastante dos lacres. Temos a luminária. É uma luminária bastante bonita, viu, gente? Eu vou mostrá-la aqui com mais detalhes para vocês. Vamos tirar aqui. Olha só que legal. Vamos puxar o papelzinho. O manual falando sobre as informações da bateria e da montagem da haste. Dessa haste aqui, ó. Para a gente colocar na parede. Então, bem legal. Eu vou mostrar com mais detalhes. Como sempre, eles mandam buchas e parafusos para fixação na parede. Temos aqui a haste, né? Para montar no equipamento. E o incrível, que eu gostei demais, demais, o controle remoto. Esse equipamento, ele conta com três funções, tá, pessoal? Eu vou mostrar para vocês detalhadamente as funções. Vou tirar o máximo de dúvidas nesse vídeo aqui. E se você tiver qualquer outra dúvida que eu não tenha falado aqui, por favor, deixa nos comentários. Bom, agora eu vou mostrar para vocês o branco quente. Vamos tirar da caixa. E olha a cor desse daqui, ó. Ele é bem bonito, olha, gente. Nessa cor aqui, né? Os LEDs, você já pode notar, ó, que é um amarelo, né? Por ser branco quente. Dentro da caixa, a mesma coisa, tá? O manual falando sobre as informações. A haste. Ó. Controle remoto. O legal é que segue os padrões, né? O equipamento aqui é branco, o controle remoto é branco. Buchas e parafusos. Para fazer a montagem, basta retirar essa tampa que tem logo aqui abaixo do equipamento. Ó. Eu vou utilizar o auxílio de uma chave de fenda. Eu vou colocar nessa entrada que tem aqui, ó, e fazer uma pequena força para cima. Ó. Retirei a tampa. É uma tampa bem fixa, tá? Ela tem uma pressão bem legal, né? Logo depois que retiramos a tampa, temos acesso à bateria e aqui tem um recado importantíssimo para vocês prestarem bastante atenção. Ela vem com a bateria de 2.000 mAh e o mais interessante é que ela vem com suporte extra para você colocar mais uma bateria, para você dobrar a quantidade de tempo de duração do equipamento. Isso eu achei bem interessante. E aqui tem um recado, ó, importante, que onde eles falam, né, para adicionar uma bateria, sempre respeite a polaridade. Se invertida, existe risco de explosão e dano permanente ao dispositivo. Então, pessoal, vocês fiquem atentos caso forem colocar outra bateria, tá? E se for comprar, entra diretamente no site da oversun.com.br/bateria. Legal, né? E para colocar a haste, ó, é só você. Tem uns detalhes aqui embaixo do equipamento. Ó. Nessa posição aqui, ó, vocês vão vir encaixar ali, ó, e pronto. Só tampar novamente e o equipamento já está montado. E para colocar na parede, basta você escolher um ponto aí que pega bastante sol
e fixar o equipamento. Essa luminária solar, ela conta com três funções disponíveis. E vou falar um pouquinho das três funções agora, mostrando o controle. Essa opção número 1, ela acende somente na detecção de movimentos e depois volta a apagar. A opção número 2, ela vai permanecer acesa com 40% de iluminação e ao detectar movimentos, ela vai ativar a luz em 100% de potência. A terceira função, ela vai desativar o sensor de presença e vai permanecer acesa durante todo o período na potência 40%. E logo abaixo tem um botão liga e desliga. Bacana, né? A luminária aqui mais de perto para vocês, o painel solar, os detalhes dos LEDs, escrito aqui Alversan, o sensor de presença, aqui tem um botão liga e desliga também. Olha, bem bonito, né, pessoal? Então, essa luminária, ela tem uma bateria de 2.000 mAh e tem 4.000 lumens de potência. É muito lumens, pessoal. Ela é bem forte. Então, sem mais delongas aqui, eu vou mostrar na prática para vocês que é o que mais importa, tá bom? Vamos embora. Então, pessoal, depois de instalada na parede, ela fica com essa inclinação. Não tem risco de parar água aqui, tá? Só que, como ainda estou procurando um local ideal para instalar ela, eu vou deixá-la aqui encostada na planta e vou fazer o teste aqui na varanda. Nesse primeiro teste aqui, eu vou deixá-la encostada na planta para vocês terem uma noção. Eu vou fazer o teste com a branco quente, depois eu vou mostrar para vocês a branco frio. Por aqui é bem escuro, então vai ser fácil mostrar para vocês aqui a potência dela e no final eu dou um parecer para vocês. Então, ó, ela vai ficar ali. Eu estou com o controle remoto em mãos. Eu vou apagar aqui toda a iluminação da varanda para vocês verem como que vai ficar. Peço que não repare a bagunça, tá, gente? Que a gente vai começar a mexer aqui em casa. Olha lá, ó. Deixei ela lá no muro. E agora eu vou apagar as luzes aqui, ó. Luz completamente apagada. Eu vou acender a luminária aqui da minha mão. Com o controle que está na minha mão. Ela está com a primeira função. Que ela está acesa em 100%. Olha, eu vou chegar mais perto. Ó, ela apagou. Aí eu estou chegando perto dela aqui, ó. Ela detectou a minha presença. Então, ela reacendeu a luz com 100%, ó. Olha como é que clareia bastante. Agora eu vou ativar o segundo modo. Esse segundo modo, ela fica acesa em 40% e quando ela detecta o movimento, ela vai para 100% de luz. Por enquanto, ela está em 100% de luz. Eu vou esperar o tempo dela aqui para mostrar para vocês. Ela ficou em 40% de luz, ó. Eu vou fazer um movimento aqui, eu estou do lado dela. Ó, eu vou fazer um movimento, ela vai para 100% de luz, ó. Foi para 100% de luz. Lembrando que esse é o branco quente e olha como que tá forte, pessoal. Agora, eu vou colocar no terceiro modo, que é o modo que ela vai ficar ligada sempre em 40% de luz, ó. Eu vou virar para lá para vocês terem uma noção. Ó. Então esse é o modo com 40% de luz. Mesmo assim, ela já clareia bastante. Eu vou pegá-la aqui em mãos e mostrar para vocês que tá tudo escuro, né, gente? Olha só. Olha isso, pessoal. Aqui em casa é rodeado por matas. Eu vou vir para cá, ó, para mostrar como que ela clareia. Olha só. Então, ela é quase que um refletor, né? Olha isso. Ela tá aqui na minha mão, ó. Muito forte, né, pessoal? Gostaram da branco quente? Agora eu vou fazer o teste aqui com a branco frio para mostrar para vocês o funcionamento de outra cor, que no caso, a branco frio. Então, do mesmo jeito que eu deixei a outra, eu vou deixar essa daqui, ó, encostada aqui na planta, lembrando que ela é uma luminária de parede, tá, pessoal? Aqui eu só tô fazendo teste para vocês, que eu ainda tô procurando um local aqui para fazer a instalação delas. E agora eu vou apagar as luzes aqui da varanda pra gente fazer o teste. Bom, vamos testar agora a branco frio. Não repare a bagunça aqui de casa, a gente vai mexer aqui, então tá tudo bagunçado. Vou apagar a luz. Luz apagada, agora com o controle em mão, eu vou acender. Então, luminária branco frio acesa, são as mesmas funções da outra. Olha só,
É um verdadeiro refletor, né, pessoal? Olha só que bacana e que qualidade. Com o controle em mãos, função 1, função 2, vamos testar aqui a função 40%, como é que fica. Ó, 40% de luz, e mesmo assim é bem forte, né? As funções são as mesmas, tá, pessoal? Vamos colocar aqui na mais forte, vamos virar aqui para a mata, e olha isso, ó. É muito forte, né, gente? Vamos vir aqui para a parte que é mais escura ainda. Ela é quase mais forte que o meu refletor que está aqui instalado, ó. 4.000 lumens de potência. E olha isso, ó. Dá para ver até as ameixas ali no pé de ameixa. Olha para esse outro lado aqui, ó. Ela é muito forte, pessoal. Muito forte mesmo. Olha só, um pé de manga gigante aqui na frente. Fica extremamente claro. Então agora eu quero saber a sua opinião, o que você achou desse equipamento aqui. Vale a pena? Mais do que vale, né, minha gente? Vocês viram a potência do equipamento. Lembrando que é um equipamento 100% solar, 4.000 lumens de potência, uma bateria de 2.000 mAh expansível, além do design do equipamento, que chama bastante atenção, né? Bom, pessoal, se ficar alguma dúvida, deixa por favor nos comentários, que eu tento ajudar vocês, tirar qualquer dúvida. Eu vou deixar o link aqui embaixo para quem quiser adquirir o equipamento. Eu peço que vocês deixem o gostei para poder me ajudar. Eu acho que eu consegui mostrar aqui o máximo do equipamento para vocês. Aqui em casa ainda não fiz a instalação na parede para ficar num local fixo, mas nesse vídeo eu mostrei para vocês as três funções desse equipamento aqui. Se você gostou, deixa o gostei para poder me ajudar, se inscreva no canal se for possível e até o próximo conteúdo aqui no canal. Tchau!